passar pro computador antes, né? Um dia de ocupado na praia. Depois de vários erros do André tentando vir pra praia, a gente chegou. Bem. Não sei se dá pra escutar, mas esse que ligou pra fora é o André. Tá com uma câmera fraca, branca, não sei. A câmera não dá pra distinguir.